meu nome é Márcio Almeida, conhecido como Shark, tenho 29 anos, represento a Champion Team. Minha especialidade é o Brazilian Jiu-Jitsu. E tô aí pra estrear, né, no MMA. Essa luta vai ser uma boa experiência, porque vim lutando muito jiu-jitsu, submission, luta de solo. E fiz uma especialização na parte de trocação aí, boxe principalmente, também Muay Thai. E vamos ver o que vai dar aí, como é que vai ser essa mistura aí agora, essa nova modalidade aí pra mim. A expectativa é boa. O que vier aí, eu tô preparado. A única coisa que eu vejo é meu braço erguido, isso aí não sai da minha cabeça. Categoria 77 quilos e 100. Romenito Santos, Jucão Tim, estreante. E Márcio Shark, champion, estreante. Mais uma luta mediada por Xandão. Vencedor por Mata Leão,
Márcio Shark Champion. Shark, bela vitória. Começou com alguns chutes, colocou pra baixo, deu uma linda queda e finalizou no Mataleão. Isso mesmo. Fruto do trabalho duro, confiança dos corners aqui e da rapaziada toda aí, ó. Quando eu ouvi, tomei o primeiro golpe forte dele. O cara é muito duro, o garotão chegando agora, merece respeito. Quando ele me deu o primeiro golpe, eu senti um pouco, quando eu vi a galera gritando, eu vi que não era nada pra mim. Fica tranquilo. Te deu mais força? Lógico, a força vem da união da rapaziada. Ninguém chega no lugar nenhum sozinho, não. Valeu?